Olá, já está no ar o Estação Cultura desta sexta-feira, 16 de fevereiro. E o nosso programa está em clima de carnaval. Tem uma entrevista com o Luiz Augusto Lacerda, carnavalesco da Sociedade Beneficente Cultural Realeza. Eu também converso com o Ian Angeli, coordenador da produtora ProBlocos, sobre a programação dos blocos de rua em Porto Alegre. E a música aqui no estúdio fica por conta do Samba Delas. Pois o carnaval de rua da capital continua a pleno. Estão acontecendo apresentações de vários blocos em diferentes locais de Porto Alegre. Pois esse é o assunto que vou conversar agora com o Ian Angeli, que é coordenador da ProBloco, uma das produtoras responsáveis por promover o encontro dos blocos com a comunidade. Olá, Ian, prazer te receber aqui no Estação Cultura. Olá, boa tarde, prazer estar aqui. Esse ano, então, o carnaval de rua volta a contar com uma programação bem intensa, não é? Bem completa. Você diria que é uma retomada do carnaval de rua? É uma retomada após a pandemia, né? Eu acho que a gente não consegue olhar para os blocos de rua sem pensar no conceito de aglomeração. Então, não teria como a gente pensar uma retomada em tempos de pandemia. Então, primeiro setor a parar. Então, o último bloco foi no dia 14 de março, na véspera ali do primeiro caso no Rio Grande do Sul, e voltamos extraoficial no ano passado, e esse ano a prefeitura abriu um edital para serem construídos circuitos. E dentro desses circuitos, né, estamos responsáveis aí por 3 circuitos do grande carnaval ProBloco, que são, já teve o circuito da Restinga, temos agora esse final de semana o circuito Olas da Diversidade, que segue depois em março, e em março também teremos o circuito das famílias. Esta forma de circuitos também é uma forma de democratizar e descentralizar o carnaval, né? É uma forma que está... É um debate. Eu acho que a gente tem muito a melhorar nesse circuito, na forma, né, que a gente está debatendo, porque todo bloco tem o seu chão, tem o seu piso, assim como as escolas de samba, tem onde você é criado e onde você desenvolve o seu carnaval. Então, você criar circuitos, necessariamente você está deslocando os grupos de sua localidade. Foi o formato proposto, conseguiram pactuar, inclusive, dentro da comissão dos blocos, mas acho que a gente deve repensar como fazer isso, ou se vale a pena um incentivo direto para os blocos e abrir mais para a gente construir outras formas, né? Outras formas de divulgação dos blocos. Acho que a gente tem muito para discutir aí no próximo ano para conseguir. Estamos indo com 80 blocos, cerca de 80 blocos no carnaval oficial esse ano, e acho que podemos passar facilmente de 100 ano que vem. Importante debate. Vamos falar um pouco da programação. Então, neste final de semana, tem bastante coisa acontecendo. Teremos, tanto no sábado, 4 blocos, aí com o Atrucutá encerrando. Também teremos Samba Delas. Estão aqui presentes hoje para a gente. As meninas estão aqui no estúdio hoje com a gente. Está nessa versão um bloco delas, que vão começar a trazer. E no domingo... Está nas redes a nossa programação e com uma surpresa, né? A gente acabou de divulgar uma atração. 1 da tarde teremos Bloco da Laje e encerrando com a Banda Saldanha, fazendo, após 20 anos, um carnaval da Saldanha em Porto Alegre, né? Após muitos anos no Rio, após uma pandemia, voltando a fazer carnaval em Porto Alegre. Então, é um dia muito importante para o carnaval, assim, a gente conseguir. Então, convidamos todos para estarem na Orla, a partir das 2 horas no sábado, a partir de meio-dia, 1 hora no domingo, para a gente ficar aí até as 9 da noite com bastante carnaval. E qual vai ser o trajeto ali na Orla? Teremos uma área com bretes, cercada, com proteção e segurança, entre o Portal da Harmonia, ali próximo à Rótula das Cuias, e a rótula do DEMAI, do gasômetro, aquela rótula aí, já saindo para Aureliano. Então, convidamos a todos, né? Assim, vamos usar a pista de baixo, sentido bairro, centro. Então, temos um lugar aprazível, com vento, né? Esperamos que esteja um calor agradável, mas também está liberada a entrada com água. Então, que leve a sua água, né? Outras bebidas tem para vender no local, mas pedimos, então, que... quem puder, se hidrate, ajude a gente a construir um grande carnaval. Legal, vai estar grande a folia. O Ian continua com a gente, daqui a pouco a gente conversa um pouco mais. E no final de semana tem mais bloco de rua de Porto Alegre, como a gente está conversando aqui. E quem vai participar
são as gurias aqui, não é? Do Samba Delas. Elas estarão com um grupo, né, com um bloco nesse carnaval que o An acabou de falar. Então agora a gente vai curtir um pouco da música das meninas. Boa tarde, gente. Essa é a nossa nova música de trabalho, Rede Social. Está disponível em todas as plataformas digitais. Se chega a notificação no telefone, tenho certeza que eu vou ler seu nome. Uma curtida, comentário já é tão normal. Esse seu jogo pela rede social. Todo dia a mesma coisa, não dá mais. Quero te ver. Mando mensagem, nada te responder. Já não sei mais o que fazer, só quero você na moral. De preferência aqui no mundo real. Trocar meme é legal, natural, mas passou do limite, não dá pra ser só virtual. Tá esperando o quê? Pra gente se envolver. Eu e você, pele na pele, o couro vai comer. Ô, sorte, nossa conexão tá cada vez mais forte. Se arruma aí que daqui a pouco tem pagode. Não vai se arrepender, eu vou fazer valer. Se a bateria acabar do seu celular, deixa pra lá. Celular, deixa pra lá. Chegou a hora da gente poder resolver e se entender pra amor concretizar. Se chega a notificação no telefone, tenho certeza que vou ler seu nome. Uma curtida, comentário já é tão normal. Nesse seu jogo pela rede social, todo dia a mesma coisa, não dá mais. Quero te ver. Mando mensagem, nada te responder. Já não sei mais o que fazer, só quero você na moral. De preferência aqui no mundo real. Trocar meme é legal, natural, mas passou do limite, não dá pra ser só virtual. Tá esperando o quê? Pra gente se envolver. Eu e você, pele na pele, o couro vai comer. Boa sorte, nossa conexão tá cada vez mais forte. Se arruma aí que daqui a pouco tem pagode. Não vai se arrepender, eu vou fazer valer. E se a bateria acabar no seu celular, deixa pra lá. Chegou a hora da gente poder resolver e se entender pra amor concretizar. Nossa conexão tá cada vez mais forte. Se arruma aí que daqui a pouco tem pagode. Não vai se arrepender, eu vou fazer valer. Se a bateria acabar no seu celular, deixa pra lá. Chegou a hora da gente poder resolver. Demais, esse é o Samba Delas, daqui a pouco tem mais. Há 48 anos, a Sociedade Beneficente Cultural Realeza marca presença no Carnaval de Porto Alegre. É uma escola de samba que procura valorizar as temáticas ligadas à cultura afro-brasileira. Eu converso agora com o carnavalesco Luiz Augusto Lacerda sobre a Realeza e o desfile deste ano no Porto Seco. Olá! Bem-vindo à Estação Obrigado, Cultura. Boa tarde. Obrigado em nome da Realeza. Nós agradecemos o espaço e a oportunidade de falar sobre o nosso carnaval. Bacana. A gente que agradece a presença de vocês. E esse ano, então, vocês vêm com o enredo Alma Negra, um pedaço na África, no Afro-Sul do Brasil, uma homenagem ao Afro-Sul Odomodê, esse grupo tão importante aí para a cultura do nosso estado, não é? Como foi escolhido esse tema? Então, falar em Afro-Sul, eu acho que é um dever da cena cultural de Porto Alegre, ou do Rio Grande do Sul também. É um grupo que comemora esse ano 50 anos. E é um marco para a cultura afro-brasileira e afro-gaúcha. Eu faço parte do Grupo Afro-Sul. Eu já dancei no grupo e hoje eu participo do Departamento de Arte, atuando, criando figurinos, cenários e até mesmo os roteiros dos espetáculos. E o Afro-Sul, ele atua na cultura negra, inclusive no Carnaval de Porto Alegre. Nós estamos falando em carnaval, e o Afro-Sul, por exemplo, foi um grande incentivador dos Garotos da Orgia, uma extinta escola de samba de Porto Alegre, que tinha esse mesmo caráter da Realeza, que é enaltecer essas figuras da cultura afro, né?
O Afrosul que nos brindou com tantos talentos que hoje estão pelo mundo e que honram o legado do Afrosul e que nunca se esquecem disso, fazem questão de salientar. E que logo após, no término da escola de samba, foi criado o Instituto Sociocultural Odomodê. E este instituto, ele serve como uma grande casa de cultura e também realiza trabalhos assistenciais. Então é muito importante para a comunidade negra, para a comunidade artística, falar sobre Afrosul. Bom, esse ano vocês trazem aí um reencontro especial do Mestre Sala e porta-bandeira Janaína e Vinícius, não é? Exato. A Jana e o Vinícius, eles estreiam na função de primeiro casal dentro da realeza. E há uns 3 anos atrás eles haviam se afastado. E este ano eles retornam. Ambos retornam para a Avenida, na escola que os lançou. Então, para a comunidade, isso é um momento muito feliz. E para eles, então, nem se fala. E o grupo subiu para o grupo principal, não é? Para o Grupo Ouro, em 2022. Como tem sido participar dessa divisão? Então, a Realeza é uma escola que ela ensaia... Aliás, ela possui 48 anos de existência e nesses 48 anos ela ensaia na rua, ela não possui quadra. Então, realizar um carnaval é muita batalha, né? Nós não temos quadra, então nós não temos portaria, não temos copa, e nós sobrevivemos com a ajuda da comunidade. Eu fico muito feliz em falar que eu participo de uma escola que possui responsabilidade fiscal e social, porque todos os contratados são pagos. Nós entramos na Avenida tranquilos. E se manter neste grupo, que é o grupo da elite do Carnaval de Porto Alegre, já é uma razão de muita satisfação, de muita alegria. Porque não é pela vitória, não é pela vitória. É manter a dignidade de uma escola que não possui quadra, estando na elite do carnaval. Mas existe previsão de construção de uma quadra. Então, como está essa questão? Nós temos a cedência de um terreno. Mas é apenas isso, né? Talvez algumas pessoas vão falar, mas é apenas, sim, é apenas isso. Nós precisamos de verba, então, para construir esta quadra. E isso é algo muito difícil. Talvez seja um sonho distante, ou não. Mas nós iremos batalhar para realizar esse sonho. Para encerrar nossa conversa, a escola tem um admirador ilustre, o comediante Marcelo Adnet. A gente pode esperar ele esse ano? Essa semana ele me procurou e disse que a vinda dele está garantida. Olha só. E isso é algo também que proporcionou uma sensação de pertencimento na escola, principalmente nas crianças dessa escola. Há muito tempo essas crianças não chegavam na escola, no colégio, e diziam: eu faço parte da realeza. Nós temos relatos de mães que dizem o seguinte: meu filho chega na escola e diz: eu faço parte da realeza, aquela escola que o Marcelo Adnet apadrinhou. E quando eu falo apadrinhou, o Marcelo nos deu o samba enredo, ele divulga a realeza em todos os cantos do Brasil. E isso nos deixa felizes. Então, só o fato dele vir. E é um presente também, porque ele vem de forma gratuita, não nos pede absolutamente nada e quer estar no meio do povo. O Marcelo, quando vem, ele já nos diz: não quero segurança, eu não quero luxo, eu quero estar junto com vocês. Então, para a gente... para o Carnaval de Porto Alegre, e como ele disse, é o carnaval mais negro de todo o Brasil, é o carnaval mais alegre. Então, podem ter certeza que ele virá. Que bacana. Luiz Augusto Lacerda, carnavalesco da Realeza, muito obrigada por participar da Estação Cultura. Sucesso no desfile desse ano. Eu que agradeço. Fazendo justiça, eu sou um dos carnavalescos. Junto a mim, quem assina o carnaval é Roberto Marques Silva, que é um grande artista plástico. Certo. Obrigada. Até a próxima. Agradeço.
E agora vamos falar de cinema. A Cinemateca Capitólio retomou as atividades nesta semana. Nas primeiras sessões do ano vão ser exibidos três filmes do premiado realizador português João Pedro Rodrigues: O Ornitólogo, Fogo Fato e Onde Fica Essa Rua. O diretor iniciou suas atividades em 1997. Reconhecido internacionalmente, além de um número considerável de curtas no currículo, escreveu e realizou longas-metragens que exploram o gênero e o desejo humano em todas as suas formas e disfarces, desde o cinema clássico até o documentário e o experimental. Estás enamorado, Nazareno. E hoje ocorre às 7h30 da noite a primeira edição do ano do Projeto Raros, que apresenta um marco do cinema argentino, Nazareno, Cruz e o Lobo, de 1975, de Leonardo Fávio, que traz a lenda do lobisomem recontada em um tom diferente do habitual, de forma mais dramática e trágica. A sessão gratuita também conta com a apresentação em vídeo do crítico Ramiro Solzini. Esperar com vos la luna llena. E agora temos mais música com o Samba Delas, que amanhã estará na Avenida Edivaldo Pereira Paiva, no Carnaval de Rua de Porto Alegre. Vamos curtir. Me apaixonei por uma menina que tem 1,60m e uma tatuagem do seu ex. Ela é do tipo que acaba uma família, base encosta nela uma vez. Eu caí no corpo dela e me viciei. Agora eu tô apaixonado, olha onde eu entrei. Todo dia eu quero pegar ela, não consegui dormir pensando na lapada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. Todo dia eu quero pegar ela, não consegui dormir pensando na lapada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. Apaixonei por uma menina que tem 1,60m e uma tatuagem do seu ex. Ela é do tipo que acaba uma família, basta encostar nela uma vez. Eu caí no corpo dela e me viciei. Agora eu tô apaixonado, olha onde eu entrei. Todo dia eu quero pegar ela, não consegui dormir pensando na lapada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. Todo dia eu quero pegar ela, não consegui dormir pensando na lapada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. Mas todo dia eu quero pegar ela, não consegui dormir pensando na lapada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. Mas todo dia eu quero pegar ela, não consegui dormir pensando na lapada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. Todo dia eu quero pegar ela, não consegui dormir pensando na lapada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. E a gente faz agora um pequeno intervalo e volta em seguida com a Estação Cultura desta sexta. É só um instante e já estamos de volta para continuar falando sobre as apresentações dos blocos de rua em Porto Alegre. Estamos de volta com Estação Cultura desta sexta-feira chuvosa aqui em Porto Alegre. Eu continuo conversando com o Ian Angeli, que é coordenador da produtora ProBloco, sobre as apresentações de blocos aqui na capital. Ian, a gente conversou um pouquinho sobre o carnaval agora em fevereiro, mas tem muita coisa prevista para março também. Sim, qual a programação? Eu brinco que Porto Alegre tem o maior carnaval do Brasil, né, que vai até o final de março e a gente consegue trazer bastante atrações ainda, né? O carnaval, o Circuito da Orla, segue no dia 2 de março, e aí tendo o Filhos do Compadre Washington, com o retorno deles, como uma das principais atrações, e vários outros blocos, também o Não Mexe Comigo, um bloco só de mulheres. E depois, aí começa,
se alterna com o Circuito das Famílias, né? Dia 3 tem o Circuito das Famílias na Praça Estado de Israel, com o Bloco da Praça, com o Bloco Infantil Crianças. Então também é bem legal termos essa formação de público. Que, e aí depois no dia 9 também, uma coisa mais voltada para os tambores e para origem negra do carnaval. Então a gente tem Maracatu Trovão, Afro Soul do Modê, Candombe e o Bloco Infantil do Toque de Comadre. E por último, voltamos para a Orla para fazer um dia instrumental, né? Pensando nessa diversidade do carnaval, e com várias fanfarras de Porto Alegre, com um projeto só de instrumental, de percussão. A gente consegue um projeto infantil também, de fanfarra infantil, a gente consegue trabalhar as várias vertentes do carnaval, né? Pensando no carnaval, principalmente de bloco, não é uma coisa una. A gente tem vertentes, tem variedades, tem várias formas de se fazer, né? São os carnavais que nós temos, que a gente tem que explorar isso. Uma oportunidade também para os pais levarem as crianças, não é? Poder curtir também um pouco o carnaval. Isso, é uma chance da gente, e principalmente formar público. Eu tenho uma filha de 5 anos que ela se formou dentro dos blocos, com 20 dias já estava no ensaio, e hoje para ela é muito natural, é muita brincadeira estar presente. Então é muito importante estar levando para conhecer, ficar acuando. Estamos construindo espaços com bastante sombra, são duas praças com bastante sombra, com uma área, vamos fazer uma área mais cercada para as crianças ficarem perto dos parquinhos e a gente conseguir ter um tratamento, mas ter uma música voltada para eles, com músicas que as crianças cantam, ou que são vindas da ciranda, vindas de outros formatos, assim. Um projeto bem bacana, importante estar levando. Legal. Em caso de chuva, o que acontece? Primeiro que não vai chover, já está bem tranquilo, assim. Fazer bloco tem responsabilidades, né? Então não tem como a gente fazer com um trovão, um raio, mas o bloco acontece com chuva leve até certo grau, assim, pretendemos fazer. Tá certo. Muito obrigada, Yangeli, pelas informações aí sobre o carnaval de rua de Porto Alegre. Com certeza vai ter muito público aí nesses dias, até março, né? Esperamos, até março estamos aí. Obrigada. Das quadras esportivas para a música. Assim foi o começo da história do grupo Samba Delas, que hoje participa do Estação Cultura e amanhã tem apresentação dentro do Carnaval de Rua de Porto Alegre. Olá, meninas, tudo bem? Oi, tudo bem. Boa tarde. Eli, conta pra gente, explica pra gente aí quem faz parte do grupo, apresenta aí o grupo pra gente. Vou apresentar. Somos nós quatro hoje no grupo. Aqui do meu lado direito, Aline Mares, que é percussionista e faz a flauta doce. Eu sou uma das vocalistas, também sou percussionista. Aqui no meu lado esquerdo, Nega Lima, que é... Hoje ela está no cavaquinho, porque ela toca qualquer coisa, ela toca. Mas ela é vocalista e percussionista no grupo também. E a Naná Sena, que é pandeirista, é percussionista do grupo, também toca diversos instrumentos aí com a gente. Legal. E o grupo, então, em 2024, completa 10 anos. Verdade. Como tudo começou, foi no esporte, pelo que a gente falou aqui. A Nega Lima estava no início, ela tem mais propriedade para falar. Desde o início, verdade. A gente começou nas quadras de futsal, né, da faculdade. E aí, futsal, churrasco, samba, e aí foi juntando o pessoal que sabia tocar algum instrumento. E aí começou numa brincadeira. E quando a gente viu, já era coisa séria, já. Vocês têm tocado em eventos, não é? E também em bares de Porto Alegre. Que músicas fazem parte aí do repertório de vocês? A gente, graças a Deus, está conseguindo tocar em muitos lugares. A gente saiu bastante de Porto Alegre agora. A gente tem ido bastante a Passo Fundo. A gente foi a Santiago no final de semana passado. O interior do estado gosta muito da gente e nos tratam com muito carinho, sabe? É muito bom, sim. Mas no nosso repertório tem de tudo, assim. Tem músicas clássicas do samba, né, dentro da vertente do samba, antigas, atuais. A gente também faz releituras, pega algumas músicas de outros estilos e traz para o samba também. Músicas que também tenham a ver, né, com essa cultura brasileira, que tenham a ver com a cultura negra, assim. E é isso, a gente toca de tudo, né? A gente toca desde os grupos de pagode mais conhecidos aí, como a gente tocou agora Menos é Mais, por exemplo. E também, logo mais, a gente vai tocar TT Espíndola, por exemplo, que agora voltou a fazer sucesso, as redes sociais estão bombando. Mas é isso, a gente toca de tudo. A gente não... Como é que eu posso dizer? A gente não tem uma preferência, assim, né? A gente gosta de tocar o que as pessoas gostam de ouvir, a gente gosta de construir muito o nosso repertório junto com o público. Então, a gente, no show, a gente vai também, né, medindo isso, assim.
É isso. E o que vocês estão preparando para a Orla? Como vai ser esse formato do grupo em bloco de carnaval? O Ian nos convidou para participar, né? Foi em nome, né, da produtora Pro Bloco. E a gente ficou muito feliz com o convite. É a primeira vez que a gente vai tocar em bloco. A gente já tocou em trio elétrico num carnaval passado aí, mas com bloco é a primeira vez. Então a gente organizou uma banda bem completa. Vai ter de tudo, bateria, violão, tudo, bem completo. E também um bloco feminino, convidamos aí mulheres percussionistas para agregar o bloco com a gente. Então, músicas bem carnavalescas, assim, muitas do nosso repertório, mas que a gente vai repaginar nesse estilo de carnaval, assim. Que bacana, muito obrigada pela presença de vocês aqui no Estação Cultura, que seja uma ótima festa amanhã. Muito obrigada, a gente agradece pelo espaço mais uma vez. E boa tarde para todo mundo que está em casa. Fiquem ligados nas gurias, hein? @ Grupo Samba Delas, vem com as gurias. Isso aí. Lembrando, então, o Instagram, para quem quiser conferir, qual é, meninas? @ Grupo Samba Delas. Tem que botar o grupo na frente. Samba Delas. É só seguir as meninas no Instagram. O Estação Cultura de hoje fica por aqui. A gente tem um novo encontro ao vivo na segunda-feira, a partir das 14h. Mas você já sabe que hoje, às 22h, tem a representação do programa. E também você pode rever este e os demais programas pelo YouTube da TVE. Fique agora com mais uma música do grupo Samba Delas. Um ótimo final de semana. Até segunda. Tchau, tchau. Vamos embora. Caso do acaso bem marcado em cada gitarô. Disso importa, não volta aí, não volta aí, quero ir.